há muito tempo, na época dos avós dos nossos avós, numa floresta distante, um menino moço caminha entre as árvores. Árvores de todos os tamanhos e de muitos tons de verde. O menino moço ouve ao longe um canto. Caminha, caminha, caminha. E o canto continua, melodioso. O canto era como que um chamamento. Diante dele, como que por encanto, surge um igarapé, com águas apressadas e uma canoa. O moço, mais que rapidamente, salta na canoa e segue com as águas. Águas apressadas, águas cristalinas, águas correntes. Tão cristalinas que se pode ver os peixinhos, milhões deles, peixinhos coloridos, enfeitados, bailarinos convidados para uma festa. Ia seguindo as curvas do igarapé. E os peixinhos azuis, vermelhos e amarelos continuavam saltitando, pulando, conduzindo a canoa. E o canto, melodioso, cada vez mais perto, bem perto, pertinho. O menino moço então resolve voltar. Mas os peixinhos coloridos, saltitantes, continuam a empurrar a canoa. Já se pode ver a garganta, a imensa boca aberta da cobra grande. A canoa desliza, se apressa, despenca a correnteza abaixo, indo parar na barriga da cobra, da imensa cobra grande. A barriga da cobra grande é um lago, um grande e estranho lago. Banham-se nas suas águas velhas, mulheres narigudas, de orelhas graúdas. As velhas mulheres narigudas, com uma cantoria suave, despem o menino moço e o fazem mergulhar com elas no lago. Nadam, nadam e nadam. E o moço, igual a piau, consegue respirar embaixo d'água. As mulheres narigudas juntam do fundo do lago umas raízes brancas, branquinhas, e a amassam. Preparam e envolvem nas folhas que cobrem o lago. Folhas largas e verdes, salpicadas de sementes. Essas raízes ficam parecidas à tapioca. Tapiocas recheadas de sementes. E o moço come a tapioca de raízes e sementes. Entrelaçadas umas às outras, as velhas retomam o canto mais forte e cantam. Parte para a escolha, parte para a escolha, para a escolha. E com gesto forte, empurram o moço garganta acima, com tal força que o menino atravessa de um só impulso a goela e a boca da cobra, retornando ao riacho de águas cristalinas. Ali, reencontra novamente os peixinhos coloridos, que à sua chegada transformavam-se em belas moças brancas, negras, morenas e ruivas, nadando, dançando e cantando à sua chegada. Mas a cantiga entoada por elas era muito diferente daquela cantada pelas narigudas da barriga da cobra. O moço não se sentia preso, sabia que podia subir o rio, ir para onde quisesse. Dizem os pescadores que até hoje o moço passeia de canoa pelo riacho, rodeado pelas moças, indicando os novos caminhos e as novas escolhas.